Occidental. Claro, ainda que já não tenhamos assim quentinho, quentinho de verão, pelo menos vamos aquecendo o coração com a possibilidade de ganhar 10 mil euros em cartão.
E dizem que quem faz versos sem querer, quem faz rimas sem querer, é ser amado sem saber. Ah, quero dizer, na sexta-feira falei de fobia de ficar solteiro e agora faço isto, quer dizer, a nuptafobia. Continuamos então com 10 mil euros em cartão para ganhar na próxima quinta-feira. O que é que tem que fazer? É enviar um SMS com a palavra ganhar para o número 68886, custa 1 euro mais IVA e pronto, a inscrição já está. Agora, para ganhar 10 mil euros em cartão no Show Me The Money, é claro, tem de ser uma pessoa muito atenta e coladíssima ao telefone. Quinta-feira, entre as 3 e as 4 horas da tarde, se tocar o seu telefone, atenda a dizer Show Me The Money. Foi isso que a Ana Costa de Violonga fez na última quinta-feira e ganhou um cartão com 10 mil euros para gastar à vontade. Neste caso, até lhe vai dar muito jeito porque a filha vai para Erasmus. Ora, muito bem, é uma boa ideia, não é? Pois é. Já a seguir, Billy Joel com The River of Dreams. O lendário Thomas Anders, dos Modern Talking, ao vivo em Portugal, com Sandra. Um espetáculo único com os grandes êxitos. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. 16 de setembro, Sagres, Campo Pequeno. Bilhetes à venda em thomasemportugal.com. Certificado M80. M80, Santiago do Cacém. 107.5 FM.